Maravilha, uma estilização da composição do Cartola, maravilhosa, as rosas não falam. Nosso Brasil tá aí agora, meu grande amigo, parceiro de quase 15 anos, Alex Rocha. Vamos fazer a composição um blues. A guitarra tem tudo a ver com blues. E vamos fazer uma composição espetacular.
o nosso querido Oliver Nelson.
Thank you.